Roberto, não sei se vai dar pra pegar legal, mas olha aqui uma simulação. Tá vendo essa marquinha aqui? Aqui é o final do potenciômetro. Então eu vou segurar, porque o potenciômetro tá rodando. Vou segurar aqui, então vou rodar o potenciômetro, ó. Vou rodar o potenciômetro. Ó, tô rodando. Aí. Você viu aí onde é que ele para? Ele dá a volta completa. Como o pinhão lá não dá a volta completa, fica faltando um quarto, ele vai dar para trabalhar. Aqui. Vou botar ele um pouquinho à esquerda aqui, ó. Ó. Certo? Então vou segurar. Eu vou ter que segurar a coisa porque eu não consegui prender. Mas dá para você entender. Tá? Ó. Então ele roda. Vamos dizer que fosse a engrenagem que estivesse rodando. Vai rodando. Vai rodando e chega aqui ao final. Então fica faltando um grauzinho de nada para completar. Só que o meu pinhão ele para aqui, lembra? Ele para aqui. Então o potenciômetro dá a volta completa, do jeito que eu quero. Entendeu? Então, ele sai daqui, né? Vem aqui. Meu pinhão, ele para aqui, com 90 graus para a esquerda. Então, e ele está passando, ele vem aqui, ó. Lembra que eu botei aqui? Então, ele vem aqui, ó. Ele quase faz os 360. Ele deve estar fazendo aqui uns 340. Deve estar fazendo uns 340 aqui. Certo? Como eu preciso que ele venha só até aqui, tá resolvido o problema. Certo? Tá resolvido o problema. Mas para quem quer 360 graus é diferente. Vai ter que botar mais uma engrenagem aqui. Mas no meu caso, não. No meu caso, eu posso fazer a experiência que eu acho que vai dar certo. Que eu quero. O que eu quero para minha logística. Certo? Para minha parte operacional. Talvez para você não dê, para outros não dê. Mas para o que eu quero, para a antena de polo, que eu tenho a resposta pela frente e pela traseira, eu acho que isso aqui vai resolver. Eu não vou precisar de mais uma engrenagem aqui. Entendeu? Então, na realidade, é isso aí. Aqui, ó. Olha, ele quase vem aqui, tá vendo? Eu vou segurar a engrenagem. Eu vou segurar aqui o potenciômetro. E vou girar o potenciômetro como se fosse a engrenagem. Certo? Aí. Esse pino aqui, ele vai chegar aqui. Ó. Tá vendo aqui? Ele chega no... Quer dizer, faltou um, dois dentes para ele fechar. Eu posso torcer ele um pouquinho. Aqui assim. Que aí ele vai dar os dois dentes aqui, ó. Ó. Eu acho que é por aí. Beleza, Beto? Acho que é por aí. Sistema todo aqui. Tá bom, Roberto? Tem que pintar a loja depois. Roberto, funcionou uma luva. Não preciso de engrenagem grande. O pinhão toca legal. Por exemplo, eu marquei aqui e marquei aqui. Os dois saíram daqui. Então eu vou voltar aqui. Voltar. Acho que vai dar para ver a antena virando legal. Então, quando chegar ali no meio onde é que eu marquei, vai me ter uma ideia, né?
A antena tá do jeito que eu quero, certo? Então, o que que acontece? Esse dente pro Nordeste, ele para aqui. E esse dente para aqui. Para aqui. Então, automaticamente, uma volta aqui é um quarto aqui. Se eu continuar indo pro sul, eu vou parar aqui. E ele mais uma volta. Certo? Entendeu agora? Então, os dentes é o seguinte. Quando eu chegar aqui, é onde eu quero. Um quarto. E ele vai estar quase um quarto. Quase uma volta inteira. Quase uma volta inteira. Agora eu vou fazer o contrário para cá, que eu quero que ela fique pro sul. Isso, eu quero que ela fique pro sul agora. Eu não vou precisar nem de olhar lá para cima para a antena. Vou chegar um quarto ali, eu sei que tá no sul. Ok. Tô vendo aqui? Então, tá um quarto. Tá ali um quarto. Tá vendo ali? Então, um quarto pro sul, um quarto pro norte. E ele não completa a volta. Ele não completa a volta, você viu? Ele daria meio. Como é que é? Um quarto, meio. Fica faltando um quarto para completar a volta. Certo? Fica faltando um quarto para completar a volta. Tá vendo aí? Então, funcionou, beleza. Sem problema nenhum. Certo? Eu vou ter que fazer, tirar uns cálculos aqui, poder empurrar para lá, porque eu gosto dele alinhado. Ele tá desalinhado aqui, mas é aqui embaixo. Entendeu? Então, na realidade, é isso aí, viu, Roberto? Funcionou. Agora o segredo vai ser aqui. Você vai me ajudar aí pra ver. Deixa eu voltar pra onde eu gosto que a minha antena fica. Aí. Eu tô com o motorzinho velho também, né? Depois vou botar um motor novo. Entendeu? Eu não preciso nem olhar lá pra cima, que eu sei que ela vai parar na posição que eu quero. Beleza. Certinho lá em cima as antenas. E em cima do meu muro aqui, certinho, tá vendo? E ela fecha. Então, vou comentar com você novamente, tá? Quando eu chego aqui meio quarto, um quarto da volta, ele fica faltando um quarto para completar a volta. Faltando um quarto para completar a volta. E a mesma coisa aqui. Quando eu chego aqui, um quarto para o norte, ele fica faltando um quarto para completar. Desculpa o vídeo grande aí, mas tem que ser grande aqui para terminar a conversa. Entendeu? Então agora tem que bolar aqui. Eu acho que o potenciômetro vai funcionar. Eu acho que o potenciômetro vai funcionar aqui. Porque é o seguinte, você bota aqui e depois você alinha com o outro potenciômetro. Aí você alinha aqui e alinha lá com o outro potenciômetro lá dentro. Beleza, Roberto? Bom dia pra você, bom domingo pra família. Já te mandei pra você ver que eu terminei de fazer, montei agora que tá fresquinho aqui, né? Pra me ter uma ideia. Eu tava ansioso aqui pra ver se ia rodar, mas rodou legal, bicho. Rodou igualzinho um rotor normal, devagar. Pô, bem legal. Bem satisfeito. Beleza? Bom dia.
Roberto, por enquanto eu tenho essa cobertura. Essa cobertura, ó, tá vendo? Ela abre aqui e ela fecha aqui, ó. Lógico, eu vou ter que fazer aqui, tampar, fazer alguma coisinha aqui, certo? Ou alguma, ou aqueles negócios que a gente usa em, ai meu Deus, na dianteira do carro lá na Mocinete. Ver se eu consigo um borrachão aqui da Mocinete de rodar aqui. Não tem jeito. Essa cobertura é complicada. Então o melhor meio dessa cobertura é essa aqui. Esse aqui é o alumínio, certo? Você vê, ó, ó. Eu vou abrindo aqui pra você ver, ó. Ó, ó. Aí. Aqui tá o rotor. Olha o tamanho do espaço, ó. Aí eu venho, fecho aqui e fica fechado. É a única coisa que eu consigo. Mas eu acho que o redutor não tem problema com água, porque ele tem o retentor que segura. Entendeu? Ele tem os retentores que segura qualquer impureza, água, essas coisas. O problema vai ser quando botar o potenciômetro. Tem que arranjar uma caixinha plástica, cobrir ele, para que não possa entrar umidade. Porque não é o problema da água, é a umidade. Tá? A umidade no potenciômetro já vai detonar. Mas o principal para mim era fazer isso aqui. O potenciômetro lá é uma casa à parte. Tem muitas outras maneiras de fazer às vezes. Botar sensor aqui no cano, entendeu? Botar uma bússola digital lá dentro, entendeu? E é como você disse, as minhas antenas são dipolo. Eu não tenho interesse em antena direcional mais, certo? Minhas antenas são dipolo. É uma PP5A, uma 20 metros e uma 10 metros baixo. Lá do outro lado eu tenho uma Delta, tá vendo ali? Uma Delta para 10 metros também, 10 e 11. Entendeu? Então na realidade é isso. Certo? Na realidade é o que eu tenho, é isso aqui. Entendeu? Vai. Aperta e segura. Agora o outro lado. Tá bom? Tá joia, obrigado.